Estamos de volta, mais informações, Canal Brasil Notícias. Um bom dia para vocês. Hoje é 13 de junho de 2020, sabadão. Vamos lá. Bom, vocês lembram daquela medida provisória que Bolsonaro mandou lá para o Congresso, né? E que o Alcolumbre acabou devolvendo com aquele papo furado de vigilância do raio que o parta, né? Onde o presidente Bolsonaro dava autonomia, né, para o ministro Abraão Weintraub escolher reitores nesse momento de pandemia. Até porque nesse momento de pandemia, os caras estão deitando e rolando em cima do dinheiro público. Isso governadores, prefeitos, enfim, todo mundo, né? E aí o presidente quis dar um controle, a medida voltou. Bom, veja só. Se inscreve, comenta, compartilha aqui, like maroto, peça as notificações, adição de vídeo. Tem conta bancária, se cuida, os canal gosta do nosso trabalho, seja um apoiador, seja um colaborador. Vamos lá? Ó. Bolsonaro revoga a MP que permitia ao ministro da Educação a escolha de reitores, né? Não sei por que esses caras têm tanto medo, né? Que o governo, os ministros e o governo Bolsonaro tenha controle sobre as coisas. Não entendo qual é o medo deles. O presidente da República, Jair Bolsonaro, revogou a medida provisória número 979 que permitia ao ministro da Educação, Abraão Weintraub, nomear reitores por escolha própria para universidades federais. A proposta do governo federal era suspender eleições para os cargos de reitores e vice-reitores que ficarem vagos com o término de mandato em razão do estado de calamidade pública em saúde devido à pandemia do novo coronavírus. Ou seja, para evitar aglomerações, coloca lá um reitor por um período de tempo até passar a pandemia. O engraçado é que essa pandemia só serve para coisas que interessam a eles, né? Aquilo que interessa ao povo, para, né? Aí não tem problema nenhum. No entanto, a MP foi devolvida ao Executivo pelo presidente do Senado, Davi Alcolumbre, que a considerou inconstitucional. Desta forma, perdeu a validade. Acabo de assinar o expediente de devolução da MP 979, que trata da designação de reitores por violação aos princípios constitucionais da autonomia e da gestão democrática das universidades, disse Alcolumbre nas redes sociais. Cabe a mim, olha a palavra bonitinha que eu gostei aqui dele, ó. Cabe a mim, como presidente do Congresso Nacional, não deixar tramitar proposições que violem a Constituição Federal. O parlamento permanece vigilante na defesa das instituições e no avanço da ciência, acrescentou. Eu só quero saber onde é que ele tava com a vigilância dele que não vetou a CPMI das fake news. Não sei onde é que ele tava. E já se provou a maior fraude e violação que a gente já viu ali dentro. Mas, acho que ele não estava vigilante nesse dia, não. Não estava, não. Né? E aqui está a matéria, né? Tá aí. Você vê que tudo que é para controlar... Você vai prestar atenção que tudo aquilo que é para colocar ordem, que é para se colocar um certo controle para que não haja exageros, nem... Enfim, você vai prestar atenção que tudo isso é inconstitucional. Só é constitucional aquilo que permite roubar, derrubar os opositores, atacar o governo, derrubar a democracia, né? Prender o povo. Eu fico me perguntando aonde está o bendito aí do Congresso vigilante, do parlamento vigilante, que não está vendo as pessoas sendo aí presas, toque de recolher, essas coisas. Eu não sei onde é que eles estão, né? Só tão vigilantes. Você dá pra... Weintraub escolher um reitor nesse momento de pandemia para evitar as eleições, que haja uma aglomeração e coisa e tal, para não haver o contágio ou aumentar o contágio, para eles é um absurdo, é anticonstitucional. Agora, atacar opositores, roubarem governadores que estão fraudando essas coisas todas, isso é normal. Eu acho que a nossa interpretação de constituição, de inconstitucionalidade, é que está meio bagunçada. Eu só posso entender isso. Acho que nós é que estamos vendo as coisas pelo jeito errado, né? Parece que roubar é bom, desordem é melhor, né? E, enfim, se aproveitarem do povo é bom. Parece que é mais ou menos por aí que funciona a vigilância do Congresso Nacional, né? Vamos tocar o barco pra frente, né? Canal Brasil Notícias tá aí. A minha pergunta é, por que o medo que esses caras têm do presidente Bolsonaro com a sua equipe
ter o controle de certas coisas nesse momento da pandemia? O que, que eles escondem? O que, que tem? Qual é o problema? Isso aqui não é uma ação definitiva, é só nesse momento. Qual o problema? Não entendo. Fui, gente. Fui.